Hi everyone, it's good to be back with you for one more English class today. And so far, I hope you've been enjoying what we've been doing here, okay? Actually, what I've been doing here, because it's me and you. It's us together, all right? How are you doing today? Are you ready for a class? Okay, let's get started. Let's begin. Our page today is page 20. Página 20. Page 20. Ok? Porém, se você ainda não tem o seu material, a sua apostila, para você acompanhar as aulas, você pode continuar só assistindo aí de graça, não tem problema nenhum. Mas se você quiser acompanhar pela apostila também, entre em contato comigo aqui no Recife, que é 81, o DDD. E o número é 98436-1195. Manda um zap para mim no 98436-1195 com o DDD 81 do Recife. E aí a gente vê como é que faz para mandar essa apostila para você em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Ok? Well, let's begin. Let's begin. Hoje a gente vai ver como é que faz a frase em inglês. A frase completinha assim, por exemplo, eu gosto de café. Ou eu não gosto de café. Ok? Ou, por exemplo, eu danço muito. Ou eu não danço muito. Como você faz uma frase afirmativa, uma frase negativa? A pergunta, a gente já sabe como é, né? É só colocar o do you, o verbo e complemento. Por exemplo, like music, quer dizer, gostar de música. Para você fazer a pergunta é, do you like music? E a resposta é, yes I do, no I don't. Lembra disso na aula passada? Então, agora a gente vai ver como é que faz a frase completa. É super simples. É só você pegar o I, que quer dizer eu, e colocar junto do verbo e completar. Por exemplo, vamos pegar essa frase. Like music. Gostar de música. É só você colocar o pronome na frente. I. Como é que fica então? I like music. Dance a lot. Dançar muito. É só colocar o I na frente. I dance a lot. I like music. I dance a lot. I live in Recife. I work here. Super fácil, não é? Isso é como você faz a frase afirmativa. Quando você afirma, você declara. Ok? Mas, ao contrário, se você não quiser afirmar e quiser negar, dizer não, você só coloca esse sonzinho, essa palavra, don't. Don't. Fala aí, don't. Don't. Tem o seu tom do T, normalzinho, don't. Mas o americano, naquela conversa rápida, ele fala quase como se o T desaparecesse. Don't. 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 Ok? Então, I like music. Como é que fica na negativa? Simples. I don't like music. I work here. I don't work here. I live in Recife. I live in Recife. I don't live in Recife. É super simples, gente. Não tem que errar nada. É muito, muito fácil. Ok? Isso serve para I, como também para you, você. É a mesma coisa. I like music. You like music. Eu gosto de música. Você gosta de música. Ok? Então, se você tiver uma conversa entre você e outra pessoa, você vai usar o I para falar de você e o you para falar daquela pessoa, ela, né? Você. Então, você usa a mesma estrutura. E essa mesma estrutura se usa para os pronomes I, you,
eu, você. We, que quer dizer nós, ou a gente, né? We. E they, que quer dizer eles. Esta estrutura simples se aplica aos pronomes I, you, we e they. O you vocês sabem, né? Que pode ser tanto você quanto vocês. É a mesma coisa. Só não usa essa forma, o dedinho dizendo que não, quando você tiver os pronomes he, she e it, que é outra coisa, outra forma, a gente vai ver daqui a pouco. Mas quando você estiver falando I, you, we e they, você vai usar essa forma, o verbo normal do jeito que ele está e o complemento. Se for negativo, é só colocar o don't no meio. Ok? Então vamos ver aí na página 20. Tem a pergunta, a conversation, Cindy and Cynthia. Do you like music? Yes, I like music. Do you dance a lot? No, I don't dance a lot. Ok? Vamos praticar? Embaixo tem várias e várias explicações aí, ó. A explicação da pergunta, que é o do you, e tem dando as respostas completas, afirmativa e negativa, nas formas, né? Que você tem o pronome e o verbo na afirmativa, e também na negativa você tem o pronome, a palavra don't e o verbo. Vejam os exemplos. I speak Japanese. I don't speak Japanese. You live in New York. You don't live in New York. We like fruit a lot. We don't like fruit a lot. Tá bom assim, deixa assim. They believe in love. They don't believe in love. Não tá simples? Tem algum erro aí? Não? Então, o oral exercise é o seguinte. Ask some of the questions on page 19. Lembra que na página 19 tem várias perguntas? Pois bem, o seu exercício é esse. Você vai fazer essas perguntas para o seu amigo e o seu amigo agora não vai responder yes, I do, no, I don't. Não vai mais responder isso. Ele vai dar respostas completas. Ok? Por exemplo, na página 19, olha lá, tem assim. Do you study English at DL? Qual é que vai ser a resposta do seu amigo? Yes, I study English at DL. Ou então ele vai dizer, no, I don't study English at DL. E assim você vai fazer com essas perguntas e vai dar as respostas completas para praticar o seu inglês. Practice your English, ok? Practice, practice and practice as much as you can. Alright, that's all for now. I'll see you next class. Have a good one. Bye. Oh, e um lembrete. Você que não tem ainda o seu material para acompanhar as aulas em casa, passa um zap para mim. 819-8436-1195. Ok? Bye. Study a lot. See you next class.